Da onde você é? De Santos Beach. O que você tá fazendo aqui? Andando de skate. O Chorão sempre teve alguma coisa diferente. Ele tinha uma luz própria. Tava uma vez num bar onde tava tocando uma banda e o vocalista saiu pra ir no banheiro e eu subi no palco e falei, galera, agora sou eu. O Chorão tinha aquela mágica do frontman, aquele cara que chega ali na frente, que faz o que quer com o público e tal. O cara era o correria do Charlie Brown. O cara vinha pra cima, diria, na voadora mesmo. Acho que é uma das vozes mais bonitas, além de ser um compositor foda. Ele escreveu Proibida pra mim numa caixa de pizza. Então as atitudes dele eram polêmicas, porque roqueiro é assim, roqueiro dá porrada, roqueiro vai tirar satisfação. O cara que tem a personalidade que ele tinha não é querido por todo mundo. A gente se encontrou no escuro, cara. E o Chorão me deu um safanão, uma porrada, cara. Ele tinha aquela carapaça pra proteger o núcleo dele, que era muito sensível. Às vezes não tem como você separar a amizade do profissionalismo, né? Não tem um zíper que ele vai tirar e vai sair outro cara. É o mesmo cara. Não deixa o Márcio engolir! Não deixa o Márcio engolir!